tudo bem com vocês? Aqui é a Cookie Gamer, isso. Então, gente, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês um tutorial de como colocar a foto no teclado. Então, vem comigo! Então, gente, vocês vão entrar aqui nesse tecladozinho aqui, esse teclado. Aí, calma aí. Aí você clica em tema. Opa. Vocês vão clicar aqui. Vocês vão clicar aqui. Vocês vão escolher uma foto. Ok? Gente, eu vou ensinar também como colocar esse barulhinho no teclado. Primeiro, você vai aqui, ó, digitação por voz. Não, calma, digitação por voz. Isso, eu acho. Não, calma. Coisa... Ok, eu acho que esse aqui. Editação por voz. Aí você pode desativar e ativar. Olha, quando eu desativo, eu acho que fica assim. Mas deixa eu entrar no YouTube. Calma. Eu tava assistindo meus vídeos. Aí, ó, como que fica. Não. Tô errando tudo. Calma, tá, gente? Deixa eu procurar aqui. Aqui eu acho que é ativar a digitação por gesto. Aqui, eu acho, é esse aqui. Aí tem. Aqui, ó. Ok, continuando. Eu acho que é aqui. Não. Esse aqui, ó, gente. Esse aqui, ó. Vocês vão aqui, ó. Já tomou vitamina, né? É aqui, ó. Preferências. Vamos colocar em preferências. Vocês vão procurar pelo assim, ó. Toque na teclas. Esse aqui, ó. Som ao tocar nas teclas. Aí, olha como que eu se desativo. Ele fica sem... Calma. Ele fica sem voz, sabe? Aqui, ó. Fica sem voz de tecla. Aí, quando eu ativo... Eita. Quando eu ativo, aí sai o volume. Aqui, ó. Sai o volume. Mas foi isso. Como que trocar foto no seu teclado. E colocar o som na sua tecla. Mas eu espero que tenham gostado. Já deixa aquele like e já se inscreva no meu canal. E tchau!